Fala vascão, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Lucas e esse é o canal do Gigante, canal do torcedor vascaíno. E vamos que vamos, né, rapaziada, para mais um vídeo trazendo todas as novidades para você torcedor. Vamos falar sobre muitas coisas. Falaremos aí sobre mais uma vez Júlio Brant aparecendo, né, falando ali agora sobre a questão do boicote. Ao sócio torcedor do Vasco da Gama, ele deu a sua opinião no caso, né? A chapa dele é sempre Vasco, falou, é claro, em nome do próprio Júlio Brandt. Falaremos também aí sobre Roberto Dinamite, que esteve com o elenco ontem aí na sexta-feira, ali falando sobre o jogo de amanhã contra a equipe do Corinthians. Vamos falar tudo que rolou dentro do vestiário aí, nessa conversa entre um grande ídolo do Vasco e os jogadores, e também sobre a anulação da partida no STJD. Temos aí novidades com relação a isso, iremos trazer todas elas para vocês. Mas torcedor, se você quer ficar por dentro de todas as notícias do meu, do seu e do nosso, né, Clube do Coração, fiquem ligados aqui no canal do Gigante. Então vamos que vamos rapaziada, vamos para mais um vídeo, mas antes é claro rapidinho eu vou pedir para você torcedor vascaíno que está chegando aqui pela primeira vez e ainda não é inscrito do canal para se inscrever aqui embaixo e ativar o seu sininho de notificação. Para que todos os vídeos que eu enviar eles possam chegar até você. E além disso, também vou pedir para você deixar o seu like. Pois quando você deixa o seu like, o YouTube recomenda esse vídeo para outros Vascaínos. E como eu sempre falo aqui, Vascaína ajuda a Vascaína. Então eu tenho certeza que você vai me dar essa moral. Mas vamos lá, rapaziada, sem muita enrolação, vamos falar de Vasco da Gama. E eu quero primeiro, antes de falar aí sobre Júlio Brandt, falar sobre Roberto Dinamite, falar sobre a anulação da partida aí que está nesse momento no STJD, né? Tivemos aquela confusão que acredito que todo torcedor já sabe, né? Já sofreu com relação a isso. Aquele gol muito, né? criticado e polêmico de domingo do Internacional, um gol que o árbitro, o VAR, né, principalmente, assinalou que estava descalibrado, ridículo, de fato, né, o que acontece dentro da Confederação Brasileira de Futebol, dentro da CBF, dentro da arbitragem do futebol brasileiro. E é claro isso, como vocês sabem, está na STJD. Eu trouxe um vídeo aí trazendo as informações que o STJD deu sobre isso. Para quem não sabe, o STJD intimou a CBF porque quer ver os lances, quer ver tudo que foi falado pelo VAR ao longo de toda a partida, todos os áudios, todos os vídeos, para realmente saber o que aconteceu dentro da arbitra arbitragem né, nesse jogo contra o Internacional. Eu fiz um vídeo explicando melhor, que está aparecendo aqui em cima para vocês. Vai lá dar uma olhada, não perca tempo, um vídeo explicando tudo o que está acontecendo aí definitivamente no STJD. Mas tivemos notícias aí que especialistas aí que conhecem, né, que são dessa área do direito esportivo, né, falando sobre esse assunto. Segundo eles aí, disseram que essa decisão atual do STJD de, de intimar a CBF pedindo ali vídeos e áudio dessa partida não a, não acrescenta, né, não muda em nada, não influencia uma possível anulação da partida, pelo menos até o momento. Enquanto os especialistas falam isso, outros aí falam coisa totalmente ao contrário, que realmente essa atitude já ajuda aí numa possível anulação, porém vamos aguardar, caso ali alguma coisa estranha esteja presente nos áudios ou nas imagens do VAR, né? realmente uma anulação é muito possível de acontecer, mas agora dependemos aí da CBF entregar esse arquivo para que seja analisado ali toda a conversa, tudo que aconteceu definitivamente ao longo dos 90 minutos da partida, e o VP do Internacional, né, o vice-presidente do Inter, apareceu essa semana toda a diretoria do Inter apareceu aí falando mal é claro sobre esse lance falando que foi prejudicado pela arbitragem com relação ao pênalti do Germancano então eles tentando jogar ali né de fato é esse peso para cima do Vasco falando que a arbitragem prejudicou o Internacional em vez de prejudicar o Vasco Eu acredito que foi ridículo porque caso aí o Vasco fizesse um gol Polêmico do jeito que foi o do Inter, e ali tivéssemos a notícia que a arbitragem e o VAR estava descalibrada, acredito que o Inter iria ficar indignado da mesma forma, porém isso não está acontecendo, né? esse, esse consentimento, né? esse aí, de fato amor próprio, né? de fato esse respeito pela instituição Vasco da Gama por parte do Internacional não está acontecendo. Porque aí eles, o VP, ontem mais uma vez se posicionou falando que o que vale é a decisão do campo, de certa forma, reclamando ali da atitude do Vasco em ir ao STJD tentando anular a partida. Então, uma revolta muito grande está sendo gerada dentro ali do internacional e também em outras torcidas do Brasil com relação a essa tentativa de anulação da partida. Mas é aguardar. Na minha opinião, tem que sim ser anulada caso aí realmente alguma coisa estranha seja encontrada no VAR, porque possivelmente vai ser alguma conversa, algum áudio, alguma imagem que realmente denuncie que a arbitragem já foi tendenciosa aí para essa partida contra o Inter. Mas agora é aguardar. O STJD em horas aí vai receber. Todo esse arquivo vai analisar para ver qual será a melhor atitude aí com relação à possível anulação dessa partida contra o Internacional. Falar agora, é claro, sobre o jogo de amanhã entre Vasco e Corinthians um jogo sem dúvidas nenhuma importantíssima eu já venho falando desse, desse jogo aí há muito tempo né um jogo que definitivamente vale a permanência do Vasco na série A do Campeonato Brasileiro um jogo aí mais importante do Vasco nessa temporada e pelo menos nos últimos três anos porque Vasco o Vasco caso o Vasco caia né para a segunda divisão do Campeonato Brasileiro ia ser um desastre total vermos novamente o nosso gigante da Colina ali na segunda divisão porém o que está se preparando para isso. Não vai ser um jogo fácil. Muito pelo contrário, vai ser um jogo ali dificílimo, né? O Corinthians realmente vem vivendo uma fase melhor, o Corinthians não tem um time bom e está até mesmo muito longe de ter um bom elenco competitivo, mas o problema é que o time do Vasco também é muito ruim. Não conseguimos ganhar de Bahia, de Fortaleza, do Ceará, quem dirá, né? Do Corinthians, mas é claro, vamos focados para jogo, o elenco tá focado, ali o elenco já viajou para São Paulo, viajou ontem para São Paulo, treinou hoje pela parte da manhã no CT do Palmeiras e já está concentrado ali para a partida de amanhã contra o Corinthians lá no Itaqueirão, né rapaziada? Tivemos a notícia que ontem, antes da viagem ali no treino, que aconteceu pela manhã lá no CT do Almirante ainda, Roberto Dinamite, um grande ídolo do Vasco da Gama aí, se não um dos maiores, o maior ídolo da história do nosso clube, sem dúvidas nenhuma ali, infelizmente, é claro, né, aquele período que ele passou na presidência acabou ali estragando, né, não estragando, mas manchando um pouquinho a história dele na as camisas do Vasco, mas... Acredito que é sim o maior ídolo da nossa história, um jogador muito importante. E ele esteve ali com o elenco na sexta-feira, conversou, almoçou com os jogadores, conversou com alguns jogadores em específico, principalmente com o Thales Magno. Tivemos notícias que ele trocou muita ideia com o Thales Magno, conversou muito com o jogador e também com o Germancano, né, que é um atacante, é um artilheiro, igualmente o Roberto Dinamite, aí que tem muitos gols. Se eu não me engano, é até mesmo o maior artilheiro do Campeonato Brasileiro atual. Então ali o Roberto Dinamite conversou com os jogadores, mostrou a importância do Vasco e é claro, é é um ídolo do clube, de certa forma demonstra a importância e a grandeza do Vasco para essa rapaziada mais nova e até mesmo mais velha do Vasco, mas o papo que que a gente chegou né até nós foi que ele conversou muito ali com o germancano focou que o atacante infelizmente vive um jejum se eu não me engano de três jogos sem marcar com a camisa do vasco e é claro um atacante sobrevive de gols e de certa forma isso tem, abal ab vem abalando né o argentino o dinamite falou o seguinte temos que unir forças falei para o Cano que ele é um atacante do caramba muito bom mesmo também contei a ele que já fiquei três quatro jogos sem fazer o gol e que isso faz parte mas que são jogos de grande responsabilidade que o craque faz diferença então é claro dando uma palavra de incentivo dando ali uma moral pro Germancano. Acredito que, sem dúvidas nenhuma, o Roberto Dinamite é um jogador que tem ali um, vesti um prestígio internacional. Então, sem dúvidas nenhuma, se ele é ídolo pra gente, também é ídolo pra Germancano, um grande atacante. Para esses jogadores ali, de certa forma que não são brasileiros, então Roberto Dinamite chegou, conversou e é claro deu uma responsabilidade a mais, um brilho a mais em cada jogador, algo importantíssimo. Conversou também com o Luxemburgo, falou que ele tinha que liberar mais o Tális Magno, deixar mais à vontade o Martin Benítez, para que eles não fiquem só no papel de defender, mas também que eles possam jogar a área com total liberdade para atacar e ajudar o próprio germânico a cada vez mais marcar mais gols. Mas rapaziada, esse foi papo. Praticamente só foi a conversa. O elenco, além disso, né, além de ter essa novidade aí com relação ao Dinamite, está muito focado. Treinamento a semana toda com o Vanderlei. O Vanderlei tentando achar uma formação ideal. E tínhamos até mesmo notícias de que o Vasco vai diferente para esse jogo. O Vasco estava tentando tomar uma postura muito defensiva com relação às últimas equipes. Mas agora quer ter atitude, uma maior atitude, aliás, nesse jogo contra o Corinthians. Em vez de jogar de forma defensiva, jogar no campo do adversário, pressionando, querendo jogar com a bola no pé. Para sair ali com a vitória, que é o resultado realmente que importa nessa fase do campeonato. São seis pontos que nós temos que fazer nesses últimos dois jogos. E agora, falar ali sobre, infelizmente, política do clube, que acredito que é um assunto aí que muitos torcedores vasqueanos estão ouvindo falar, né? Nesses últimos três meses aí, pelo menos. E ontem ali, a chapa Avante Vasco e Sempre Vasco. Uma chapa aí sempre Vasco, a chapa do Júlio Brandt, que levou ali o candidato. O candidato né, a tentar a candidatura da presidência política. E a chapa aí, Avante Vasco não veio com nenhum candidato nessa eleição, mas também estava apoiando o Alexandre Campelo. E as duas chapas se posicionaram aí com relação a esse boicote, essa tentativa ali. De sócio torcedor zero, né? Feito pela torcida Vascaína, a chapa ali, Avante Vasco, volta a repetir: a chapa que apoiou a chapa do Alexandre Campelo criticou a campanha de associação e também, né? Claro, criticou ali por conta da, do valor do final do, do nosso momento, né? Financeiro do Vasco, momento financeiro do Vasco que vive um momento muito ruim. Falou que o torcedor vascaíno tem que apoiar o Vasco, independente dos candidatos políticos que estão presentes. No momento. E além disso, né, a Chapa Sempre Vasco divulgou também uma nota oficial e falou o seguinte: Sempre Vasco lutou pelas eleições diretas para presidente do Vasco, agora vamos lutar para que os sócios torcedores também tenham direito a voto. Seja sócio, mantenha suas mensalidades em dia. vascaína apoia o Vasco. Sempre, é claro, é a situação complicadíssima, né? É, é como aí a Chapa Sempre Vasco, a Chapa de Julio Brandt falou. Que o torcedor Vascaíno não tem que deixar de apoiar, né? Falou ali que tem que lutar os sócios torcedores pelo clube, tem que respeitar o clube, né? Mas é complicado porque o torcedor, nesses últimos meses, nesses últimos anos no geral, mas principalmente nesses últimos três meses, não foi respeitado de forma nítida e clara através dessas eleições, através desse resultado aí de certa forma muito prejudicial ao clube, mas principalmente prejudicial e vergonhoso para a instituição Vasco da Gama e aos torcedores vascaínos. Duas eleições, uma eleição ali totalmente deturpada por todos ali que participaram, todos não, mas sabemos ali quem deturpou essa eleição e agora vem pedir para se associar, vem pedir para respeitar o clube. O torcedor não tem respeito, o torcedor não tem apoio, então realmente fica muito sem condições de nós apoiarmos o Vasco e apoiarmos os candidatos que estão lá dentro. Mas é claro, né, agora é aguardar. Ali também com uma decisão no STJ, eu já trouxe outros vídeos falando sobre isso. Postei ontem o um vídeo trazendo todas as últimas atualizações com relação ao STJ e uma possível reviravolta. Mas enquanto isso, os grupos políticos se mobilizam aí para uma tentativa de não deixar que o sócio torcedor do Vasco abaixe aí nesse próximos três anos, nesse próximo triênio, que até o momento de Jor Salgado será o presidente do clube ao lado ali de Júlio Brant com os seus 30 Conselheiros. Mas, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você curtiu, é claro, vou te pedir para deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo para que todos os seus amigos vascaínos possam ter acesso a esse conteúdo e que a nossa família possa crescer cada vez mais. Se você curtiu, se inscreva, deixe seu like. Muito obrigado mais uma vez por você ter assistido esse vídeo. Um grande abraço a todos, vamos que vamos e, como eu sempre falo, saudações, vascaínas.